Ponciano, seja bem-vindo a mais um Gotas de Conhecimento. Ponciano, vamos aproveitar hoje e falar um pouco sobre o que é estética e o que é semiótica. Fala pra gente, o que que é isso? Não, estética seria a ciência que está ligada ao estudo do belo e a do fenômeno artístico, né? E a estética, na verdade, é uma estética que tem desenvolvimento longo desde a Grécia. A Grécia, que já aquele conceito aristotélico e platônico de beleza harmônica, né? Os lados iguais, tudo dentro da justa medida, tudo parelho, tudo equilibrado, né? Nada em excesso. Que é um conceito grego, mas que com o passar do tempo você vai discutir a estética do feio, a estética do grotesco, a estética da subversão, né? Você pega o cinema italiano, tem aquele filme fantástico, Feios, Sujos e Malvados, que é a perversão de toda essa estética, e até quando você tem um fenômeno nazista, você tem aquela exposição da arte degenerada, porque você cria uma antiestética que também é estética. Então, a estética seria o estudo, né, da arte e do que seria o belo artístico. O belo artístico pode ser o feio também, né? Então, é bem complexa a estética, né? Então, a estética, na verdade, é uma valorização a respeito de uma determinada visão das coisas, é isso. Sim, seria uma forma de você classificar, né, a arte, desde de catalogar e dividir nos campos artísticos, até a valorização daquilo que é belo, que vai mudando de geração em geração. Se você for ver o que é a classificação da estética na Grécia, o que é estética antes das vanguardas europeias, o que é estética depois das vanguardas e o que é estética pós-moderna, é uma coisa completamente diferente, né? Se você for ver eu na Europa do século XV, seria um homem muito belo. Eu sou gordo, né? O gordo era bonito, agora eu sou um homem feio. Porque agora ser gordo é assim, isso é. Entendi, Isso, entendi. é que a gente acha que a estética é para sempre. Você vê o modelo grego, que é o modelo artístico, mas você vai ver as pinturas do século XV e XVI, as pessoas não são mais atléticas. Até porque a Europa não tem mais essa conformação atlética, né? Até você vai ver, a estética influencia muito. Todo mundo pensa que Jesus é louro dos olhos, é louro dos olhos azul. E na Palestina não tinha louro dos olhos azul. Né? Então a estética ela vai criando uma conformação no nosso pensamento. Eu tenho um livro muito bom que se chama O Diabo, o Nome Sem Rosto, que ele vai mostrando como é a figura pictórica do diabo. Porque Jesus tem rosto, mas o diabo não tem. Olha só, nunca tinha percebido isso. O diabo não tem rosto. Jesus tem, o diabo não tem rosto. Então você pode pintar no diabo o rosto do seu inimigo. E, em geral, o diabo ele tem muita a conotação sexual. A estética serve, inclusive, para isso. A estética é ideológica, né? Por que que tem conotação sexual? Em geral, o diabo tem pênis, e o pênis pode ser representado como uma serpente. E a figura de um sátiro. Quem era o sátiro da mitologia grega? O sátiro era a figura mitológica muito ligada à potência sexual. Assim como o chifre não está ligado à cornidão. O chifre está ligado à potência sexual, à força. São pinturas em que há o ato sexual, ou pelo menos sugere que aquele diabo está cometendo o ato sexual contra uma ou até contra várias mulheres. Então, o diabo tem muito a ver com essa obsessão que a igreja teve pelo corpo, contra o sexo, contra a lubricidade, contra o desejo, o patrulhamento do corpo. Então, a estética tem sempre uma função também. A estética não é uma coisa simples. Eu não nasço com. Ninguém nasce com senso estético. A estética é sempre ensinada. O que é bonito hoje, pode ser que daqui a 20 anos todo mundo ache uma porcaria. Como é que se dá isso, Ponciano, do ponto de vista desse nosso século? Eu sempre ouvi falar que, por exemplo, Hollywood estabeleceu uma nova estética, né? Então ela traçou através do cinema a imagem das as mulheres bonitas são daquele jeito, os homens bonitos são daquele jeito, né? Como é que esse processo de construção, ele está sempre ligado a algum tipo de interesse do ponto de vista político de se criar esse tipo de imagem, ou isso tem a ver com uma coisa que seja natural, quer dizer, as pessoas vão construindo isso Nada é socialmente, vamos. natural. Ok. Nada é natural. Nada é natural. A gente está falando de estética e também de semiótica, né? De semiologia.
dos símbolos, né? A ciência dos símbolos. Aí você vai, por exemplo, eu acho um bom livro, sugiro para todo mundo, ler Totem e Tabu do Freud. E aí você vai ver como nasce a religião, como nascem as proibições e como nasce o nosso comportamento sexual moderno. A gente se acha muito moderna, mas essas proibições que a gente introjeta, elas foram inventadas, foram criadas pelas tribos para combater o incesto. É óbvio que isso é importante, tem uma função, inclusive, na evolução da espécie, o combater do incesto, mas isso não é natural, não está no nosso DNA, uma coisa que nasceu, né? Hollywood tem dois livros muito bons que eu já citei no outro papo nosso, que é a indústria cultural do Adorno. Adorno é o primeiro a perceber isso. Ele é o primeiro, e tem o Guy Debord, perdão, que ele escreve A Sociedade do Espetáculo, porque é muito mais que uma questão ideológica, política de ser capitalista ou socialista, é a criação do que o Galeano vai chamar de ditadura da imagem única. Todo mundo tem que ser igual, todo mundo tem que ter a mesma cara, todo mundo tem que usar a mesma roupa, todo mundo tem que usar o mesmo óculos, todo mundo tem que usar o mesmo tênis, todo mundo tem que ver o mesmo filme. Os filmes parecem que são muito variados, mas na verdade você vai ver um filme de suspense, você já sabe mais ou menos o que vai acontecer. Ou um filme de terror. É uma fórmula fixa, até muito chata. Chega uma hora que você sai de saco cheio. E até o engraçado, que o Adorno fala, que você tem uma coisa chamada da estetização da vida. Aí agora eu não sei, eu posso estar cometendo erro, não sei se é o Adorno ou o Guy Debord. Que a pessoa tem a imaginação castrada. E ele muitas vezes não consegue entender mais o espaço entre a obra de arte e a realidade. Porque a realidade se tornou uma caricatura de uma obra de arte rebaixada e a obra de arte rebaixou a imaginação. Então você já sabe que vai na comédia hoje hollywoodiana, mas tem comédia hollywoodiana na Índia, igual. Comédia brasileira hollywoodiana. A comédia hollywoodiana invadiu até a Itália e a França, que eram produtoras de um cinema completamente diverso. Hoje você pega um cinema francês, algumas comédias, que não diferenciam nada daquela comédiazinha romântica de baixa qualidade dos Estados Unidos, que é uma coisa que eu nunca tinha reparado. Só fui reparado depois que eu. E a gente pensa que é tudo muito inocente, mas não é. Você não está certo ou está errado, essa não é a intenção, é fazer a gente pensar um pouco. Então, eu nunca tinha notado que em todo filme da indústria dos Estados Unidos, a infidelidade é punida. Todo. Todo filme. Porque existe um quê puritano na conformação da cultura dos Estados Unidos em que quem comete a infidelidade, de alguma forma, ou ele vai se sentir vazio, ou ele vai sentir. No fundo, no fundo, acaba sendo a cultuação de um ser humano médio que é normal. Olha os estereótipos que o cinema prega. O gordo é infeliz. O gordo que usa um óculos fundo de garrafa é o otário da sala de aula. O vencedor é sempre o cara atlético, é sempre o cara que joga o futebol, que é o cara que manda na turma. Você cria uma série de estereótipos que são falsos, porque na verdade as pessoas são muito mais variadas do que isso. Tem muita gente muito bonita, muito mal resolvida, e tem muita gente muito feia, muito bem resolvida. E aí você vê como isso se torna uma doutrinação. Pelo número de cirurgias plásticas que os adolescentes da classe alta fazem. A estética não é uma coisa inocente, a estética manda na alma humana. Eu estou falando de mandar no nosso comportamento. Por exemplo, vou dar um exemplo concreto da minha vida. A minha ex-cunhada, ela era da época, eu tenho 50 anos, então quando eu era jovem, mulher bonita tinha que ter seio pequeno. Mulher bonita não podia ter seio grande. Era um conceito estético invencível. E aí a cirurgia da moda era de redução de seios. E eu não sei em que momento da década de 90 isso mudou. Passou a ser o peitão. E hoje a minha ex-cunhada fez a cirurgia para reduzir o seio. E o sonho de todas as mulheres que tinham seios grandes era fazer cirurgia para reduzir os seios. Agora é o contrário. Por conta de uma estética estadunidense das mulheres de peito grande, agora o sonho de todo mundo é botar sei lá quantos mililitros de silicone no seio. Eu estou mostrando que essa estética não é só uma questão de gosto. É uma questão de uniformização de comportamento que chega ao ponto de fazer as pessoas se matarem. Causa bulimia, causa anorexia, causa doença mental, causa depressão, causa pânico, causa você não se conformar, você não se encaixar, você não se enquadrar, você tentar obedecer a padrões de beleza que não existem, que são inalcançáveis, né? E isso é uma ideologia. A gente não está falando só de capitalismo versus comunismo. A gente está mostrando que
Existe uma sofisticação nessa dominação. Uma sofisticação que você não nota. Você acha, não, isso é legal. Você é um chato, né? Quem falar contra isso é chato, isso é legal. Porque as pessoas já têm a sua imaginação tolhida e já têm o seu comportamento pré-determinado e todas agem de maneira igual. Você sabe que com esse teu exemplo aí a respeito da maneira com que se encara no cinema americano a infidelidade, me ocorreu na mesma hora aqui na minha cabeça lembrar de Nelson Rodrigues. E o Nelson Rodrigues, eu acho que ele tinha essa estética exatamente oposta, quer dizer, ele criou uma Completamente, cultura, era gênio. ele Ele mostrava era uma cultura genial. completamente diferente, né? E E para a era um gente cara de finalizar. direita. Um cara de direita reaça. E era genial. Sim, a visão Era dele era genial. fantástica, né? Eu gosto muito de Nelson Rodrigues. E o E cara para a gente. dominava muito, muito a alma do ser humano, né? Ele conseguia Sim. enxergar por debaixo do... Da alma do brasileiro, inclusive, né? E eu acho que o ser humano não é só o brasileiro, não. Porque esse ser humano que é monstro e que é santo ao mesmo tempo, É ele geral, é né? universal. E a gente no Brasil, inclusive, começa a ter essa coisa da santidade muito influenciada pela estética dos Estados Unidos. A gente nunca para pensar nisso. Essa estética punitiva, da perseguição, da lacração como é que é, do cancelamento, essa cultura do julgamento permanente, é uma cultura que vem dos Estados Unidos. E para a gente encerrar a nossa conversa falando um pouco mais sobre semiótica, o Ponciano, você poderia dar alguns exemplos para a gente? A semiótica, ela cuida dos símbolos. E nós somos seres muito simbólicos. O símbolo não é só uma questão de comunicação, é uma questão de pertencimento. Por exemplo, hoje tem menos católicos, geneticamente ainda tem muito, mas tem menos. Mas era muito comum nos ônibus, quando uma pessoa passava na frente de uma igreja, vinha um crucifixo, a pessoa se fazia o sinal da cruz. Ou passava num cemitério, fazia o sinal da cruz. É toda a linguagem verbal e não verbal. A roupa que você coloca, a roupa te faz pertencer a um grupo social. Então a semiótica, ela parece que é. Muita gente não tem saco de estudar semiótica, porque acha que semiótica é uma matéria obrigatória da filosofia e da literatura. Ela não é. A semiótica, ela é a tradução desses símbolos. Você poder olhar esses símbolos e, pô, entender. Por exemplo, você pegar toda a psicanálise de Freud, ela é construída em cima de uma semiótica, em cima dos mitos gregos. Era a análise dos sonhos, a interpretação dos sonhos, os atos falhos, os atos fálicos, inclusive. Ah, eu sonhei com uma espada. O que que é para Freud? É sonhar com pênis. Porque o seu subconsciente ele vai desconstruir isso e vai tentar ocultar que seu sonho é erótico. E como é que o Freud consegue decifrar isso? Porque ele cria uma semiótica da interpretação dos sonhos. Então a semiótica é importante porque ela vai ensinar você a entender. Por exemplo, você lê um texto todo para saber, por exemplo, se um texto é de direita ou de esquerda. Não, exemplo final mesmo, e desculpe até politizar, mas é uma coisa, por exemplo, que a semiótica te indica. Quando começou a história do Mensalão, muita gente aplaudiu o Joaquim Barbosa e queria levar ele nos ombros. Por eu já ter visto uma série de filmes, lido uma série de coisas sobre o macartismo nos Estados Unidos, os símbolos que disseram para mim, olha, isso é um macartismo, à la Bento Carneiro, macartismo do Piniquim, eu falei, ó, o fascismo está ali. Eu não precisei esperar chegar até o fim do Mensalão para dizer, o Mensalão é o início de uma escalada fascista que colocou o Brasil no estado que a gente está. Já de início, de olhar aquele símbolo, eu falei, olha, o fascismo botando as garras de fora aí, entendeu? Então, a semiologia é muito importante, porque os símbolos te ajudam a entender a realidade. Se você não consegue decifrar esses símbolos, a realidade te engole. É a famosa história da esfinge, né? Decifra-me ou eu devoro-te. Muito bem, Ponciano. Legal. Obrigado por mais essa gotinha de conhecimento hoje. Até logo, até a próxima. Até a próxima.